Boa noite, pessoal. Tudo bem? Acho que agora o áudio tá bom. Tá saindo aí para vocês. Alguém me dá um ok? Acho que está. Maria Fernanda, boa noite. Áudio tá ok? Pessoal, hoje eu tentei instalar o OBS para poder passar para vocês enquanto eu falo. Apareceu os slides aqui na aula, mas não deu. Semana que vem eu consigo configurar certinho. Deu essa atrasada um pouco na aula de hoje, tá bom? Hoje a gente vai falar do processo reencarnatório, né? Uma continuação do assunto que a gente começou durante a semana. Da semana passada, então a gente falou, iniciou aí nessa parte da reencarnação. E, ó, Renata, boa noite. E aí a gente introduziu e agora a gente vai falar mais um pouco, agora em parte mais de como que é esse processo, como que é o processo para reencarnar. Então, aula 13, processo reencarnatório, vocês vão ver eu olhando aqui um pouquinho, porque é a minha colinha aqui. Que é os slides, aqueles que eu mando para vocês depois no, na aula. Aquele vídeo que eu mandei, se vocês não viram, é muito importante ver. Se tiver qualquer dúvida sobre ele, manda para mim, a gente vai conversando, a gente vai se falando, vai tratando essas dúvidas juntos. Lígia, oi Lígia! E a gente vai conversando sobre isso, ok? Então, na semana passada, a gente falou dos motivos, né? Dos três motivos aí da reencarnação. Tem como aumentar o som? Deixa eu mexer aqui, gente. Opa. Deixa eu ver se tem alguma parte aqui que tá o som. Olha, para mim tá no último. Não sei como que tá aí para vocês. Esse aqui, acho que aqui não tem. Não. Certo? Melhorou um pouquinho? Fátima. Lígia, será que é o fone? Não sei, amor. Sempre usa esse mesmo fone. Vamos ver se deu uma melhorada agora que eu aumentei o som do celular. Então a gente falou dos três tipos de encarnação, né? Som muito baixo. Meu Deus, deixa eu ver. Vamos tentar ver o que que é aqui do som. Tem alguma configuração? Ok. Vê se vocês. Tá tudo no máximo. Vê se deu certo aí. Tá bom? Então, os três tipos de reencarnação, a gente falou da expiação, né? Prova, omissão, né? Então, a expiação, sofrimentos físicos, morais. Então, peraí, expiação, vamos resumir. Eu saí ali do meu caminho, ali das leis divinas, fiz algumas coisinhas ali que não devia, preciso pagar esse débito, né? Fui ali, plantei aquelas sementinhas que não eram tão boas, preciso colhê-las, né? Não dá para plantar tomate e colher morangos. Então, fui lá, tenho que colher aquilo ali. Como é que eu vou fazer isso? Eu tenho que pagar esses débitos através dessas expiações. Então, expiar é pagar esses débitos, com sofrimentos, é sempre doloroso, é sempre ligado a uma falta. É isso que a gente falou. Prova. Aí a prova já é escolhida pelo próprio espírito. Não está vinculado a uma falta, desculpa. Então, o que é a prova? Como que é a prova na escola? Você aprendeu uma determinada matéria e depois você faz a prova na escola para poder, olha, fixar aquele conteúdo. Realmente aprendi, né? Então, a prova, resumidamente aí de uma forma mais leve, é isso. Olha, eu já aprendi que eu devo ser humilde. Que eu deva ser bom com as outras pessoas. Então, eu vou vir no meio aí
com muita riqueza, que é muito difícil ter a humildade durante essa prova da riqueza. A riqueza é uma grande prova, né, de a se passar, e é muito difícil de se passar. Ou extrema pobreza também é uma grande prova. E aí, durante esse percurso que você faz nessa prova, se você realmente aprendeu aquela lição, mesmo perante essas provas difíceis, você vai continuar agindo daquela forma que você aprendeu. Então, se você aprendeu a ter humildade, não importa se você é extremamente rico ou extremamente pobre, você vai mostrar, vai trabalhar e mostrar essa humildade o tempo todo, né? E aí você realmente passa dessa fase, ó, check, já aprendi humildade. Qual que é a próxima coisa que eu vou aprender? Ah, vou aprender sobre paciência, vou aprender. Vixe, mais tenor pra gente aprender, né? Fátima, tá muito baixo, deixa eu ver. Ah, tá baixo ainda, gente. Eu vou tirar o microfone e vamos ver se melhora. Ó, vamos ver se agora o som do celular fica melhor. Vocês vão me falando. Tá vendo o foninho mesmo. Alguém me dá um ok aí? Melhorou? Ai, Fátima, que bom. Que ótimo. Então, vamos lá. Então, a prova é isso, né? Aprendi determinada lição. Eu que agradeço. Aprendi determinada lição. E aí, não importa o qual é a que eu vou passar, eu vou demonstrar que aquilo já está em mim, né? Então, eu vou tomar aquelas atitudes que eu aprendi, independente do que está acontecendo externamente, né? Isso é prova. E a missão? Pode ser pequena, grande, é uma tarefa específica, pressupõe certa condição evolutiva prévia e objetivo de algo ou alguém, né? Então, as grandes missões aí, Chico Xavier, que vem nos trazer uma lição de vida enorme, e aí grandes outras pessoas aí, mas existem as outras missões que não fica aí na história aparecendo, mas fica na história das pessoas, sabe? Aquela família que era toda briguenta, causava tumulto para tudo, aí nasce aquela criança com uma paz incrível, ensinando aquelas pessoas a ser gentis, ensinando aquela, dando lições mesmo para aquela família, né? Então, aquele ser que você já vê que veio completamente mais evoluído para ensinar a família um novo caminho, uma nova forma de agir. Eu vejo muitas mães falam, olha, eu aprendo mais com o meu filho do que ele comigo, porque ele me ensina coisas que eu fico boba de ver, né? Então, umas coisas assim que aí depois, durante a vida, ele vai dando exemplos, vai dando, mostrando para as pessoas, ensinando. Então, missão de ensinar a paz, de uma missão de ensinar as pessoas a ser melhores. Então, esses espíritos mais evoluídos vêm com essas missões, né? Para nos ajudar. Então, pode ser grandes missões. Então, a gente pensa aí, Gandhi, Chico Xavier, Madre Teresa, né? Ou a gente vê essas pequenas missões do dia, essas pessoas que realmente você se sente bem só de estar perto dela, porque ela é uma pessoa que ensina o tempo todo a paciência, a calma, o amor ao próximo. São pessoas que dão grandes lições para nós e vêm com essa missão de ajudar, né? Outras missões, vem e descobre uma vacina que vai mudar toda a história, né? Vem trazer conhecimento, dá um salto aí na ciência e de tecnologia, né? E a gente vê essas pessoas que vêm realmente trazer esse conhecimento pra gente e que acaba dando um salto realmente, acho que a palavra é essa, de evolutivo em determinada área, ciência tecnológica, né, científica, de qualquer forma. E aí vamos começar então realmente na parte ali do processo reencarnatório. Então, quais são os tipos de reencarnação? Voluntário. Reencarnação voluntária. Eu quero reencarnar. Então, vem ali
Voltou, gente. Ótimo. Gente, se cair, não saiam. Espera um minutinho que eu reconecto de novo, tá? Minha gente está oscilando bastante. Acho que foi até por isso que o OBS não funcionou bem. Então, vamos lá, os tipos de reencarnação. Voluntário. Um espírito já redimido, um espírito que veio com uma missão para ajudar, ou um espírito que vem, quer evoluir ainda mais ou ajudar a humanidade de alguma forma. Então é voluntário. E essa reencarnação voluntária, né, completamente voluntária, geralmente é para espíritos mais superiores, que já passou todas essas fases, já está mais além ali em sua evolução e vem realmente trazendo sonhos, né, vem para nos ajudar de alguma forma. Isso é uma reencarnação voluntária. E a semi-voluntária. Como que é semi-voluntária? Proposta. Então, o que que acontece? O espírito tem o conhecimento de que ele ainda precisa evoluir, ele ainda está num grau ali evolutivo, não vou falar completamente pior, mas ali tem consciência do que fez, tem consciência de que precisa melhorar, tem consciência de tudo isso, e essa semi-voluntária é aquela que é proposta para ele. Então, olha, meu irmão, você precisa reencarnar, porque só através da reencarnação você vai dar assento, né, prosseguimento ao seu processo evolutivo. Então, é através da reencarnação que você vai conseguir isso. Eu vou tirar o óculos, parece que está dando um reflexo aí para vocês. Então, é através da reencarnação que ele vai continuar para o motivo dele. Então, esses espíritos superiores vêm e faz essa proposta para que ele possa progredir na sua evolução e assim ele proposto para ele essa reencarnação, certo? E a compulsória. Compulsória, há espíritos que estão aí em grande grau de perturbação, ele não consegue ter consciência do que ele do das coisas que ele faz, ele não consegue ter consciência do mal que ele causou, ele não consegue entender, né, o porquê que aquilo está acontecendo ou o que está acontecendo. Nesse grau, não adianta chegar nele e propor que ele vai precisar reencarnar para poder aprender, para poder evoluir, porque ele ainda está em um grau de perturbação muito grande, né? Então, nesses casos, uma reencarnação compulsória, tá? Ele reencarna meio que no automático. Tem aqui um textinho que eu gostaria de ler para vocês. É aquela que colhe o espírito sem prévia concordância dele. E é do seu conhecimento, porque ele não vai entender mesmo, né? Ele tá naquele grau, de raiva ou de qualquer outro tipo de perturbação que ele não vai entender. Por sua índole, próprio dos espíritos cujo grau de perturbação impede a análise lúcida da situação ou cujas faltas são tão graves que anula a sua liberdade de escolha. Então, ó, às vezes ele até sabe o grau de erros que ele cometeu. Mas, justamente por isso, ele não vai querer reencarnar, porque ele sabe que ele tem que colher. E aí, mesmo quando ele sabe, mas o grau do que ele fez é tão alto que ele perde o direito ali, a liberdade de escolha nessa fase, né? É uma intenção feita pela lei para atender os casos cuja recuperação de longas expiações, né? Aquela colheita grande de sofrimentos que ele precisa ter. Os arranjos reencarnam feitos por entidades amigas, de condição evolutiva superior e que preparam todos os detalhes daquela nova existência. Então, os espíritos superiores, você imagina ali, os espíritos superiores são repletos de amor, de todo aqueles sentimentos nobres, e ele faz todo aquele planejamento para aquele espírito reencarnar, colocando em ação também o amor que eles sentem, e o cuidado que ele tem por isso, né? Então, são eles que fazem esse processo para ajudar esse irmão que precisa. André
diz: os espíritos categoricamente inferiores, na maioria das ocasiões, padecendo monoideísmo, que é uma unideia, né? Tiranizante, entram em simbiose fluídica com as organizações femininas a que se agregam, sendo inelutavelmente atraídos pelo varino, em circunstância adequada para a reencarnação que lhes toca, em modos inteiramente dependentes da hereditariedade. Importa, no entanto, considerar que, mesmo nesses casos, a entidade reencarnante sofre a supervisão atenta, à mesma distância, de espíritos superiores, responsável pelo destino na Terra. A esse respeito, Manuel Filomeno Miranda esclarece: cada criatura recebe de acordo com as necessidades da própria evolução. Merece, todavia, considerar que a existência alguma se encontra ao azar, distante da caridade e dos socorros providenciais. Da mesma forma que a faixa mais larga das reencarnações ocorre através de fenômenos automatistas, numa programática coletiva, esta não se dá sem os superiores encarregados dos renascimentos. Resumindo aqui, então, acho que voltou. Das pessoas que estão aptas, que estão ávidas de querer essa evolução e vêm para reencarnar, né? E esses irmãos que são dessa reencarnação compulsória, eles também não ficam, Deus dará, né? Os espíritos estão ali para ajudar eles o tempo todo, mesmo que um pouco à distância, estão ali supervisionando tudo o que acontece. Ah, de Emmanuel, cada encarnação é como se fosse um atalho nas estradas da ascensão. Por esse motivo, o ser humano deve amar a sua existência de lutas, de amarguras temporárias, porquanto ela significa uma bênção divina, quase um perdão de Deus. A reencarnação é essencial, ela é essencial para a nossa evolução, né? Então, reencarnar é, gente, uma bênção de Deus, uma bênção do Pai, dando novas oportunidades para a gente. Porque se a gente pensar realmente, como algumas culturas, que a vida é uma, né? E que você começa ali no berço e termina no túmulo, se você imaginar dessa forma, não há como encaixar nisso uma justiça divina, não há como encaixar nisso o amor soberanamente justo e bom para conosco. Por quê? Porque você tem uma chance só, e isso vai depender dos outros fatores, porque tem a forma que você foi criado pelos seus pais, a forma com que você reage ao mundo, a forma que você toma suas escolhas, e aí, se você toma essas escolhas erradas, pronto, acabou. Não tem mais chance de fazer nada. Então, isso não encaixa na lei de amor, né, de Deus conosco. Então, por isso que é necessário a gente reencarnar, passar por tudo que a gente precisa. E aqui, ó, o ser humano deve amar a sua existência de lutas e amarguras temporárias, porque ela significa uma bênção divina. Uma bênção para a nossa vida. Olha, eu causei todo esse mal aqui, eu preciso fazer alguma coisa para me recuperar, né? Para voltar a minha entrada na estrada correta. Como é que eu vou fazer isso em uma existência? Como é que eu vou fazer isso numa vida só, né? Então, é o amor divino nos dando novas e novas e novas oportunidades para que a gente possa abraçar elas de forma que a gente consiga evoluir. E aí, uns mais rápidos, uns mais lentos, mas todos com as mesmas oportunidades. Então, fases da reencarnação. Existem duas não existem, né, reencarnações iguais, mas podemos didaticamente separar em fases. Então, ó, não é uma regra. Isso a gente fala em todas as vezes que a gente vai conversar. Olha, não é uma regra. Quando eu uso um exemplo, por exemplo, é só um exemplo para ilustrar aquilo que eu estou falando, mas nem sempre acontece daquela forma. Muitas as são diferentes.
Realmente, minha internet está complicada hoje. A gente vai tentando. Vamos aí, ó. Fluidificar o meu Wi-Fi. Então, a gente vê as fases da reencarnação, né, mais da forma didática. Ok, eu preciso entender esse mecanismo desde que eu entenda que não é uma regra, uma lei que é assim, olha, todo mundo acontece do mesmo jeito, né? Como que é? Ah, reencarnou disso para isso, está passando por essa provação aqui, está passando por essa expiação, ah, é porque você fez isso, aquilo, outro. E se fosse assim, a gente teria já o dedinho empinado, né? Durinho, ele apontar um ao outro, né? Falar, olha, já sei porque aquele fulano está passando por aquilo. Eu não faço isso, porque eu, né? Tem uma vida boa, é aquilo que a gente tenta mostrar no Facebook, no Instagram, né? Quanto tá feliz e o quanto tá bem, para quê? Para falar, olha, não passo por expiação nenhuma. Então vamos lá, planejamento reencarnatório. Então é uma fase que se desenvolve no plano espiritual, onde o reencarnante, ao lado de seus mentores, olha que os nossos mentores estão ali desde o nosso planejamento reencarnatório, vai planejar a sua futura encarnação. Lembra Kardec que são planejados apenas os grandes lances da existência, aqueles que podem realmente influir no destino da criatura. Então, peraí, só as grandes coisas da nossa vida. Os pais, aonde que a gente vai encarnar, a cidade, as coisas que vão influenciar realmente a nossa existência, a nossa reencarnação. Então, a gente precisa entender que não é, cada passo que eu dou na minha vida já estava planejado, era o destino. Não, é um plano. É igual quando você faz um plano de viagem. Eu vou viajar, eu vou fazer um plano de viagem. Beleza. Eu vou passar na cidade tal, vou ficar no hotel tal, quero conhecer tais pontos turísticos e vou na praia tal. E aí você faz todo o planejamento dessa viagem. Só que quando você chega lá, realmente, há detalhes, restaurantes onde você vai almoçar, pessoas que você vai conhecer, que é totalmente fora daquele plano geral que você fez. E aquele plano que você fez também pode sofrer outras influências externas e você mudá-lo, né? E então esse plano, é um planejamento, não é um destino certo que vai acontecer de qualquer forma, tá? Não é que tá escrito ali no livro da vida e vai acontecer de qualquer forma, ok? Então, quais esses grandes lances da existência? Casamentos, filhos, a profissão, o tempo médio de vida na Terra, as principais doenças kármicas são nessa fase determinados. Mostra também, André Luiz, que detalhes mais importantes do futuro pode ser determinado nesse período. São os mapas cromossômicos, descritos pelo autor, que traduz a herança genética do pai e da mãe, e que irão determinar características hereditárias. Então, o que que acontece, gente? Deixa eu ver aqui, acho que vocês mandaram alguma coisa aqui para mim. Só um minuto. Lígia, já voltou? Eu acredito que sim. Voltou, tá todo mundo me vendo. A Lígia mandou aqui que tá dando. Acho que tá. Aqui para mim tá rodando como online. Então, esses grandes planos da vida, mas eles levam em consideração, é claro, que nunca vai, como Kardec nos disse, deixar a ciência de lado. O nosso mapa cromossômico, que é o quê? Olha, tem que herdar as características da mãe, do pai, a genética, tudo isso é já planejado e visto e revisto nesse momento, no plano encarnatório. Ok? Gente, me dá um ok aqui se vocês estão me vendo, se está tudo ok. Deixa eu ver. Dá um ok para mim, que agora eu tô desconfiada que essa transmissão não tá indo. Ok? Alguém me dá um okzinho? Vou aguardar vocês.
Enfim, todo esse planejamento. Ou seja, ah, tá ok, obrigado, Fátima, Maria e Renata. Olha, eu preciso passar por uma expiação, então, tá ali no meu plano reencarnatório que eu vou ter uma doença X com tantos anos de reencarnação. Então, olha, quando eu completar meus 30 anos, eu vou ter a doença tal, porque essa doença vai me ajudar. Dar mais fé, ou ter mais paciência, ou alguma coisa que eu preciso ter, né? E aí, quando chega ali por volta dos meus 20, 25 anos, eu começo a tomar atitudes totalmente, diferentes do que eu queria, do que eu tinha promovido no meu plano reencarnatório, mas são atitudes incrivelmente boas, tá? Incrivelmente boas para mim, para os outros à minha volta, eu começo a entender que é preciso caridade, que é preciso cuidar do próximo, que é preciso fazer isso, fazer aquilo. Tem um deslancha o meu conhecimento na parte do que eu preciso para evoluir. E eu mudo gente isso em mim, não é só externo, porque a espiritualidade não vai ver o externo, vai ver realmente o que você está sentindo, aprendendo e como que você está agindo. E aí, dessa forma, você aprendeu tantas coisas e como mudou totalmente a sua forma de agir, que aquela doença que você teria aos 30 e poucos anos não é mais necessária. Por quê? Porque você está desenvolvendo toda uma experiência nessa encarnação que está evoluindo por si só. Você está crescendo, espiritualmente e moralmente através dessas experiências que você está tendo. O que que vai acontecer, então? Eu não preciso mais. Não vai acontecer. Então, não é destino, tá? Eu posso muito bem dar isso, com as minhas atitudes, né? Assim também, como eu tenho um plano reencarnatório muito legal, com coisas boas para acontecer, pessoas para eu ajudar e coisas, sabe, muito boas no sentido de eu ajudar as outras pessoas, eu começo a tomar atitudes diferentes do que eu planejei. E aí é necessário ter aquilo que eu estou plantando já, nessa mesma encarnação. Coisas que eu plantei nela e que eu já vou colher nela. Então, muda também o meu plano reencarnatório. Certo? Então, esse é o planejamento. Não é destino, não é fato que vai acontecer exatamente como está no plano reencarnatório. Ele leva em consideração só as grandes coisas que vai acontecer na sua vida. Então, ai, aquele dia que você se atrasou para o trabalho, nossa, estava escrito que eu ia me atrasar e era isso mesmo, não tinha o que fazer porque era destino. Primeiro que é uma coisa do seu dia a dia, não ia estar no seu processo reencarnatório. Que isso fizesse parte de uma coisa maior. E isso não é uma coisa que realmente vai acontecer de qualquer forma. Olha, estava escrito e vai acontecer. Está escrito porque aquilo que está proposto no seu plano reencarnatório, cada vírgula que lá é para a sua evolução. Os superiores, os seus mentores, fizeram todo aquele plano para que você possa extrair desta encarnação o melhor que você puder, o máximo que você puder, para poder evoluir e seguir o seu caminho, certo? Segunda fase, o contato fluídico é a fase em que o reencarnante, em contato mais íntimos com os futuros pais, vai preparando-se para a nova existência. Vocês vão ver naquele videozinho que eu mandei da reencarnação do Segismundo, onde ele vai ali na casa ter aquele contato, os primeiros contatos com aqueles que vão ser o pai dele, né? Então ele vai ali conhecer. André Luiz diz que é uma fase importante, onde o espírito mantém-se em processo de ligação fluídica direta com eles. Então ele já começa a ligação ali. Olha lá, o reencarnado participa da elaboração do plano. Sim, com certeza. Ele está ali, né? Mas os espíritos superiores sabem muito melhor que nós o que vai ser melhor para a nossa encarnação. Então, eles vão ali propor todo um processo para que você passe e eles sabem o que é melhor para nós, mas você participa sim, com certeza. Por quê?
também encarnado, seu livre-arbítrio funciona o tempo todo, né? Então, voltando aqui, o contato fluídico com os pais, à medida que intensifica semelhante aproximação, o reencarnante vai perdendo os pontos de contato com a esfera espiritual e começa a ter mais contato aqui com o mundo material. Hernani Guimarães de Andrade compara essa como o prelúdio da morte, aqueles indivíduos que no fim da vida sente fugir-lhes o vigor físico, consiste, segundo ele, um processo de enfraquecimento perispiritual. Vir para cá, nascer novamente aqui, reencarnar, para quem assistiu o nosso live, você vê famílias lá despedindo, né, daquele ente querido que vai passar aqui uma encarnação longa na Terra. É uma viagem realmente, vai para longe, então ele se desencarna, né? Desencarna, volta para o mundo espiritual. Então, mesmo sabendo que nós vamos nos encontrar em breve, há aquela tristeza da despedida, que a gente está despedindo, eles estão indo. Então, para o nascimento, aqui ele está falando assim: olha, quando a gente vai ficando mais idoso, vai perdendo as forças físicas, vai enfraquecimento físico mesmo, né? Então a gente vai sentindo as energias diminuindo. Então é da mesma forma que esse espírito que começa o seu contato com o mundo real e começa a sua ligação fluídica com os futuros pais, e ele vai cada vez mais se ligando para cá, né? E desligando o para lá espiritual. Então, a terceira fase é a ligação do espírito à matéria. Essa parte é muito legal. Lembra a primeira vez que eu li? Eu achei fantástico, porque todas as explicações do Espiritismo sobre esse momento da ligação espiritual à matéria, ele leva cada. Lembrando que, né, toda a nossa codificação espírita é de 1860, né? Então, hoje, se você ler tudo isso que está nas revistas espíritas, que está em toda a nossa codificação, você começa a falar assim: nossa, mas fala exatamente como a ciência fala e descobriu e fala. Isso é incrível para nós, porque você não encontra uma vírgula na codificação espírita que diverge da ciência de hoje, né? Pelo contrário, a ciência avançou muito, pisando coisas que o espiritismo já dizia, né? Que nem aquela aula que a gente falou da glândula pineal, né? O espiritismo falava disso. A ciência achava que a glândula que não servia para nada, que não tinha utilidade, e descobre tamanha é a utilidade dela no corpo humano. Então vamos aqui, ó, na parte de ligação do espírito à matéria. A reencarnação, tanto quanto a desencarnação, é um choque biológico dos mais apreciáveis. O geradora em busca de nova forma, o perispírito sofre a influência de fortes correntes eletromagnéticas que lhe impõem uma redução automática. Constituído à base de princípios químicos semelhantes às suas propriedades ao hidrogênio e se expressarem através de moléculas significativamente distanciadas umas das outras, quando ligado ao campo genésico feminino, experimenta expressão e contração. E observa então a redução volumétrica do veículo sutil pela diminuição dos espaços intramoleculares. Quem que vai reencarnar? Ser adulto, certo? Perispírito, tudo isso. Ele precisa diminuir. Então, toda essa influenciação do espírito é realmente para diminuir aquele ser e para que ele se torne aquele embrião, né? Então, todo esse processo de redução é para reduzir mesmo o espírito de tamanho, de volume, para que ele volte a ser essa semente que vai desenvolver no corpo físico. E aí, como que funciona, então, a terceira fase, a ligação do espírito à matéria, na parte de seleção do espermatozoide? Então, vamos lá, reduzir. Certo? Aquele perispírito, ele está ali, ó, reduzido. Acoplado ao centro genésico da futura mãe, o reencarnante miniaturizado aguarda
a relação sexual para desencadear a reencarnação propriamente dita. Então, para ter início ali realmente a reencarnação. Após a explosão dos espermatozoides liberados na relação sexual, um deles será escolhido e devidamente magnetizado, isso aqui pelos nossos irmãos espirituais, que faz todo esse processo para poder magnetizar aquele espermatozoide que tem as condições genéticas apropriadas para aquela, para aquele planejamento que foi feito. E como que aquele espermatozoide vai ganhar aquela corrida a chegar realmente ao óvulo? Ele vai ser magnetizado para ter mais energia acima dos outros e realmente chegar na frente. Então, devidamente magnetizado para vencer a corrida e alcançar a tropa de Falópio, onde está o óvulo. Essa magnetização do espermatozoide, que deverá vencer a corrida, é muitas vezes feita por técnicos da espiritualidade, que selecionam o gameta que traz a carga genética apropriada de acordo com os mapas cromossômicos delineados anteriormente, né? Esse é o resumo também do que eu falei aqui. Ele vai achar o espermatozoide que tem a carga genética propícia àquele planejamento reencarnatório que foi feito, que levou em consideração os cromossomos, que levou em consideração como que tem que ser aquele corpo físico, que leva em consideração a carga genética dos pais, leva em consideração tudo isso. E aí ele precisa desse espermatozoide que está de acordo com todo esse planejamento. Quando o reencarnante, pelo seu passado, não faz jus a uma equipe especializada, o processo se desenvolve segundo a princípios de sintonia médica. O perispírito do reencarnante, por sintonia, atrai o espermatozoide que melhor se adapte às suas necessidades evolutivas. Ok? Então, aquele espírito, ainda muito em perturbação, que está naqueles reencarnes automáticos, né? Compulsórios, como que ele vai fazer? Ele tem essa equipe fazendo a seleção do espermatozoide e tudo mais, o planejamento e tudo mais. Não, ele vai reencarnar. Só que o espermatozoide vai ser escolhido por sintonia fluídica, né? Então, pela mesma sintonia que tem aquele espírito, ele vai atrair o espermatozoide que vê ali que seja apto para suas necessidades evolutivas. Então, ligação do espírito à matéria na parte de fecundação. O gameta masculino, ao alcançar o superior da trompa de Falópio, vai encontrar o óvulo e fecundá-lo. Neste exato momento, o espírito reencarnante, que se encontra ajustado ao aparelho genital, liga-se magneticamente. Liga-se magneticamente à célula ovo, não podendo mais ser substituído por outro espírito. Márcia, olha, já foi feito o plano reencarnatório. Voltou. Já foi feito o plano reencarnatório, ele já está ali ligado energeticamente com os pais, né? Já foi ali miniaturizado. E aí, quando que ele realmente começa esse processo reencarnatório no mundo material? Porque, ó, todo esse processo está no mundo espiritual, certo? Quando que ele começa realmente? Totalmente ali já no meio da fecundação, né? Então, fecundou, ele se liga àquele óvulo e aquele espírito não pode ser mais outro, já está ligado àquele óvulo, né? Liga-se magneticamente à célula ovo, não podendo mais ser substituído por outro espírito. É aquele que vai encarnar. Então, a formação do feto inicia-se com a fecundação e vai até o nascimento. Trata-se do período de múltiplas divisões celulares, em que vão dar a origem ao embrião e logo depois ao feto. O reencarnante nessa fase está criando, através do seu perispírito, um campo magnético que vai atuar como molde no qual as células físicas irão se ajustando. Já teve aquela pergunta assim, olha, as células vão se dividindo, né, para se formar o corpo físico lá no útero da mãe ainda. E aí, como é que ele sabe qual que é esse corpo físico? Porque magneticamente há esse molde que vai nos moldar ali já no útero.
É, a semelhança de uma colmeia de abelhas que vai sendo paulatinamente preenchida, o corpo espiritual, como um vigoroso modelo, atuará como um ímã de limares de ferro, dando forma consistente ao futuro corpo físico. Então, está sendo moldado ali, né? É, informa André Luiz que os primeiros 21 dias após a fecundação são de extrema importância para a formação do futuro corpo. Época em que estão se formando os órgãos e sistemas, e por esse motivo, a assistência espiritual nessa fase é muito intensa. A gestante não pode afastar-se do corpo e são proibidas as visitas de espíritos, né? Que não sejam aqueles que estão ali ajudando. Após o 21º dia, reduz a vigilância espiritual, que, no entanto, continua presente até o final. No processo reencarnatório, segundo André Luiz, não se completa ao nascimento, mas apenas aos 7 anos de idade, quando ocorre a plena integração do reencarnante aos implementos físicos. Então, vamos lá. Todo esse processo, e essas células vão se moldando, vão se dividindo, vai se transformando no corpo físico, né? E naquele corpo que vai desenvolver-se durante a vida desse reencarnante. Mas, ao nascer, tá reencarnado? Tá pronto? Reencarnou? Não. O processo reencarnatório de ligação do perispiritual ao corpo físico, todo o processo termina ali por volta dos 7 anos, tá? Então ainda há um longo caminho até aquele espírito estar realmente, totalmente reencarnado. E a gente vê isso, é muito interessante. Se você vai ver a parte de psicologia fala muito dessa fase dos 7 anos, né? É, se você vê diversas áreas de estudo científico, fala muito dessa fase. Ah, de uma nova fase começa ali por volta dos 7 anos, que você está moldando a criança e depois, ali aos 7 anos, ela já tem construído os valores morais que os pais conseguiram incluir, que é muito importante esses 7 primeiros anos para os pais colocar os bloquinhos certos que vai moldar a personalidade, a moral e tudo mais dessa criança. E é realmente um momento aonde ele pode ainda ser moldado por esses pais. A partir dessa idade fica um pouco mais difícil, né? Porque ele termina sua reencarnação, está pronto, está ali já moldando com ações e atitudes que podem né, tá vindo aí de existências anteriores dele. Aspectos psicológicos, então, do reencarnante. Informa Allan Kardec que o momento da reencarnação é seguido de um estado de perturbação mais ou menos longo. Essa perturbação tem início quando na redução do perispírito e vai se prolongando até o nascimento, quando o grau de inconsciência atinge o seu apogeu. E a partir do nascimento, o reencarnante vai recobrando a lucidez à medida que as células do sistema nervoso vão amadurecendo. E o grau de intensidade da perturbação depende de três fatores. Antes de eu falar desses três fatores, o que é essa perturbação? Como a gente está muito, o momento do nascimento é muito parecido com o momento do desencarne ali também, né? O desencarne, você dependendo do seu grau evolutivo, você tem mais ou menos um período ali de perturbação, né? Que você está se desligando do seu corpo físico, está desligando, está entrando no mundo espiritual totalmente, e aí você tem esse período ainda de confusão e de perturbação. Para o nascimento, você passa por essa fase também. Então, desde o momento que começa aquela miniaturização do seu perispírito, aquele ser entra nessa fase de perturbação e vai ali até o nascimento. E como que é a intensidade dessa perturbação? Período de gestação. A perturbação vai aumentando à medida que a gestação se prolonga, sendo menor no início, máxima no término da gravidez. Então, a gente vê uma escala, né? Evolução do reencarnante. A reencarnação de espíritos superiores acompanha-se de um estado de perturbação mais discreto e mais tardio, né? Então, ele é um espírito mais evoluído. Ele não passa tanto por essa perturbação do modo que outros espíritos passam.
espíritos mais inferiorizados, desde as primeiras horas de gestação, mergulha-se no estado de profunda perturbação. Olha isso, que fantástico. A gente vai falar agora do estado emocional dos pais. O que que a ciência fala pra gente? Que a mãe interfere muito com as suas emoções na gestação, no feto. Então, André Luiz diz que a gestação é uma enxertia mental. Os pensamentos do pai, especialmente da mãe, né, dos pais, especialmente da mãe, se mistura com os pensamentos do reencarnante, havendo uma profunda troca de emoções e sensações. Mães ansiosas, deprimidas, queixosas, pode transmitir vibrações ao espírito do feto. Voltou, pessoal. Mães ansiosas, deprimidas, queixosas, pode transmitir essas vibrações ao espírito do feto, agravando seu sofrimento e sua angústia. Então, aquele ser está passando um momento de perturbação, porque ele foi ali, já é comum naquele processo. Se a mãe é ansiosa, deprimida, todo um problema, problemas mentais a ser cuidados, ela passa isso para o feto também, né? Por outro lado, tranquilas, calmas, otimistas, contribui sensivelmente para o estado de equilíbrio do feto, transfundindo linguagem, fé e esperança. Há registros na literatura espírita de espíritos que abandonaram o útero materno em função da carga de emoções doentias recebidas da mãe, o que configura numa forma de aborto que André Luiz denomina como aborto inconsciente. Olha a gravidade, né? Manuel Filomeno de Miranda informa que o reencarnante registra todos os estados familiares, todos os conflitos domésticos. Isso poderá muitas vezes ser causa de uma infinidade de problemas emocionais ou físicos na futura criança, como enurese noturna, irritabilidade constante, insegurança e etc. Ok? Aspectos psicológicos dos pais. Da mesma forma que o filho recebe da futura mãe os pensamentos e conteúdos emocionais, a mãe capta de uma forma mais evidente as vibrações emitidas do feto. André Luiz informa que a gestante é uma criatura hipnotizada a longo prazo, exatamente que traz o seu campo psíquico invadido pelas impressões e vibrações do reencarnante. Funciona a mãe como um exaustor de fluidos e terá, consequentemente, uma alteração profunda no seu cosmo psíquico. Algumas se enchem de entusiasmo e bem-estar. Mulheres, às vezes, ansiosas se equilibram durante a gestação, sentem-se bem tranquila em função de uma carga emotiva sadia ou afim que está vindo do próprio filho. Então, aquele ser reencarnante começa a influir na mãe bons fluidos, boas emoções, e isso transforma aquela mãe, né? Em outras oportunidades, pode ocorrer o inverso. Durante a gravidez, a mulher se torna deprimida, tensa, há um decréscimo de vivacidade mental, um torpor intelectual e extravagância. Pode ser em função de vibrações pulsadias de um espírito que foi desafeto do passado. O futuro pai também pode sofrer alterações no seu corpo mental em função da presença de um novo espírito no lar. Então, não é só a mãe, o pai também pode sofrer com isso. Às vezes, pode ser possuído de terrível ciúme e passa a encher a mulher de atenção e carinho. Outras vezes, torna-se arredio, agressivo e mimido. São vibrações de um espírito ligado a ele por um passado feliz ou infeliz, e que agora retorna para prosseguir com a sua marcha evolutiva. Neste filmezinho que vocês vão assistir da reencarnação do Segismundo, é importante. Oi, Alice, boa noite. É importante vocês verem esse vídeo, porque tudo isso que a gente está falando está muito bem colocado nessa história, e a gente vê ali exemplos de tudo que a gente está conversando sobre hoje, ok? Então, gente, todo esse processo reencarnatório durante a gestação é extremamente importante para a mãe e para o feto, né? Para ela entender
que a partir dali ela assume um compromisso espiritual com aquele reencarnante, com aquele ser que precisa dela para ter ali uma infância que já começa desde a fecundação. Então, desde aquele momento, ela já tem essa responsabilidade de ter bons pensamentos, bons fluidos. E olha, a mãe está sendo influenciada pelo filho, mas ela consegue acalmá-lo? Sim, com certeza, né? E hoje a gente comprova isso cientificamente também, né? Da influência das atitudes da mãe no feto e no feto, certo? Hoje era isso que eu tinha para falar para vocês. Me desculpa pela transmissão cair tantas vezes. É um problema com a minha internet, realmente. Eu estou fazendo de casa. Eu fiz as últimas aulas lá no centro, foi bem mais tranquilo. A gente vai ver se a gente consegue instalar um programa que seja mais fácil da gente fazer essa conversa. Qualquer dúvida, qualquer coisa, eu estou à disposição. Vocês vão me falando e a gente vai conversando sobre isso. É um tema riquíssimo, tem muita coisa na literatura espírita sobre isso e é muito importante a gente ler. Quem está em casa, não está saindo, está em casa em quarentena para não sair, para não ter contato com as pessoas lá fora, legal. Mas usa esse tempo para as leituras espíritas, usa esse tempo. Olha, eu não gosto de ler, mas tem tanto vídeo bom no YouTube. Vê os vídeos, teve dúvida, manda o um vídeo no grupo. Olha, gente, eu vi esse vídeo hoje, assisti, adorei. É do Divaldo, é do Haroldo, eu gostei muito. E que tal a gente falar sobre isso? Porque eu gostei do que ele falou nessa parte. Vamos compartilhar, tá bom? Vou passar para vocês já já todos os slides dessa aula. Vocês releiam e principalmente veja o videozinho que eu coloquei lá, tá bom? Eu queria aproveitar para agradecer imensamente toda a ajuda que o pessoal, todo o grupo aí me ajudou com. Essa semana a gente ficou sem nada de leite lá para doações. E eu tinha muitas mães que iam buscar cestas no centro. E eu fiquei sem leite, fiquei desesperada. Mandei lá no grupo de gente, precisa de doação de leite. E muita gente foi lá ajudar e levou leite para a gente poder doar para as mães. Gratidão, que Deus abençoe. Leite é uma coisa que a gente precisa sempre, cesta básica é uma coisa que a gente precisa sempre, porque a gente acaba de terminar um mês, doou para todas as famílias cadastradas, a gente já começa, volta para a linha de partida e começa a passar já no próximo mês, que a gente tem pouco tempo para conseguir as 60 cestas básicas para atender as famílias cadastradas. Então, toda ajuda é bem-vinda, ok? Fiquem com Deus. Desculpa mais uma vez pela transmissão caindo. E semana que vem a gente está de volta. Beijo, beijo, galera.